Bom dia, paz de Deus para todos vocês. Eu sou a Fabiana e seja bem-vinda a mais um vídeo do canal. E para vocês que estão chegando agora, né? Que Deus abençoe a vida de cada um. Muito obrigada aí por fazer parte aqui do meu canal. E já comecei aqui o dia, esse dia maravilhoso, abençoado. E vou agora na loja aqui ver algumas coisas que eu preciso comprar. Estou aqui com a família, menos a Sara, né? Que a Sara está na escola. E é isso, eu vou mostrar um pouquinho para vocês, né? Para vocês que estão chegando agora, eu moro aqui na Espanha, em Tarragona. E é isso, vocês vão estar aí vendo aí o vídeo. Eu faço um pouquinho aqui limpando a casa, mostro um pouquinho a cidade, as lojas. E aí é isso, gente. Aqui dia 13 começou as festas aqui da Santa Tecla, né? Isso, Santa Tecla, que é como se fosse a padroeira aqui de Tarragona, só em Tarragona, né? Essas festas. E termina dia 23. Eu, particularmente, eu não gostei da festa, né? Aqui tem várias festas, eventos, né? E tem um evento aqui que eu fui e eu não gostei pra nada, né? Aqui começa com um monte de gente vestido de diabo e soltando fogos. E aí eu fiquei olhando e fiquei até numa parte que quase no final, né? Aí porque passa um monte de carro, como se fosse um carnaval. Isso foi o ano passado que eu fui. Aí, aí quando vem o carro, aquela imagem do diabo enorme, assim, o diabo mexendo cabeça, virava pra lá e pra cá dando risada, sabe? Deus tocou fortemente no meu coração, falou: eu não quero que você venha mais aqui, não é pra você essa festa. E o diabo dando risada, sabe? Horrível, horrível. E eu falei: meu Deus, tem misericórdia. Daí eu decidi que eu não vou mais nessa festa e nem vou levar os meus filhos, né? E agora, sexta-feira, já começa esse desfile. Aí tem vários eventos. Então, tem coisa de livro e outras coisas mais. Mas essa parte aí eu não gostei não, sabe? Eu não gostei. Eu decidi não ir, não participar, porque aqui eles são muita idolatria, né? Aqui na Espanha. E eu não gosto não. Bom, eu vou... Daqui a pouco eu volto com mais coisas. Olha só o som. É o sinal de alerta de guerra, de quê? De terremoto? De químico. Olha só. Não sei se vocês estão escutando. Aí uma sensação
de pânico. Ai, credo. Olha, gente, chegou hoje aqui as lixeiras de casa, né? Tá fixa, né? E aqui é para resto de comida, né? Aqui pilhas e aqui é vidro e plástico. Esse aqui não tá fechando direito. Bom, faltava terminar isso aqui e agora já está completa a nossa cozinha. Bom, ainda falta a mesa, né? Que nós ainda não compramos. E é isso, agora falta comprar os sacos de lixo e colocar aqui. Gente, ontem eu fiz o vídeo, né? E eu estava na loja e os meninos, o Ariel deu febre nele e aí a gente teve que voltar para casa. E aí eu nem terminei de gravar os vídeos, né? E o Isaac também tá com febre porque os dentes dele tá nascendo. E imagine, duas crianças pequena com febre e imagina, não? Aí não deu nem para gravar direitinho. Aí eu tive que cuidar deles, né? Porque eles ficaram bem dengosos, daí só queria colo, então não deu nem para gravar. Mas hoje, graças a Deus, estão melhor. Aí eu falei, deixa eu finalizar o vídeo, né? Porque eu comecei e aí já não terminei. Eu falei, ah, não, né? Aí já fica ruim. Mas hoje, né, graças a Deus, já, como eu falei, tá tudo certo. E vocês viram, gente, ouviram, né? Eu gravei aqui de manhã a sirene tocando, é o alerta, né? Porque aqui, eu não sei, mas aqui em Tarragona, eles mandaram mensagem para todos os telefones e quando sonava quando toca essa sirene, quer dizer que é alerta sobre, eu falei de guerra, mas não é de guerra não, é de químicas, né? Porque aqui tem várias empresas químicas, que nem refinaria e empresas tóxicas, então aí quando vaza, porque o ano passado, retrasado, teve um vazamento de uma empresa, nossa, o cheiro horrível que ficou na cidade. Então o alerta é que todos, tipo assim, que fecha todas as janelas, né, e liga a televisão, rádio para se informar, para ficar informado, né, do que está acontecendo. Mas, nossa, é uma sensação assim de terror, sabe? Parece que é o aviso da guerra, credo. Só Deus pode ter misericórdia mesmo. É um barulho sinistro. Imagina você ficar assim, do nada, e de repente começa a tocar alto a sirene. E aí a gente não sabe o que é, né? Porque produtos radioativos, imagina. Aí tem que fechar, correr tudo. Fechar a janela, tudo que tiver direito e ficar atento. Senão, imagina ter que usar aquela máscara, né, de oxigênio. Nossa, ai, fiquei um pouco. Fiquei um pouco assim, tenebrosa, sabe? Assim, meio com medo. Sai fora. E é isso que eu vim aqui, né? Informar e vou já finalizar o vídeo já, porque agora eu vou sair, eu vou fazer um outro vídeo, mas aí já é para outro vídeo, né? E aí eu vim para finalizar esse vídeo que eu comecei ontem e não terminei, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado, né, da informação, porque para falar a verdade, né, a gente tem que ficar atenta sobre essas coisas aqui, porque aqui em Tarragona tem várias empresas disso daí. Então é muito perigoso, né? E no tempo que a gente está vivendo, é só Deus para guardar a gente. E, e é isso, né? Espero que vocês tenham gostado da informação, né, sobre as festas aqui.
e sobre essa informação, né, do alerta, tá? Deus abençoe todos vocês e amanhã, hoje, eu posto outros vídeos, tá bom? Um beijão para todos vocês e fiquem todos com Deus.